bem com vocês? A gente vai fazer massa folheada, isso mesmo. Desde já eu peço a vocês, gente, inscreva quem não for inscrito, lógico, e clica no sininho para vocês ficarem atualizados. Toda vida que eu colocar vídeo, vocês serão um dos primeiros a assistir. Eu agradeço desde já. Minha filha Ruth, dá um oi, tchau. Vamos! Oi, vai. Essa é a minha gostosa. Um grande beijo para vocês, do coração. E obrigado. Beijo. Solta o beijo. Passo a passo agora, vamos lá? Uma colher de sopa de açúcar, meia colher rasa de sopa de sal, uma colher de manteiga derretida, água e meio pacote de farinha de trigo. Vou pôr sal. O açúcar. Essa massa leva somente esses ingredientes, nada mais, nada menos, tá? Vamos pôr a manteiga. E vamos dar um ponto com a água natural. Tá? Essa massa a gente não precisa sovar, a gente simplesmente vai deixar ela assim e vamos pôr para descansar. Vamos enrolar no papel filme. Vamos levar nossa massa na geladeira aproximadamente uma hora, tá, gente? Para ela ficar gelada, não podemos trabalhar com a massa assim. Enquanto isso, dois dedos de largura, tá, gente? Simplesmente é isso. Baixo do rolo, vamos abrir a nossa margarina. Feito isso, colocar na geladeira, tá? Retirei a nossa massa da geladeira, tá geladinho, tá, gente? Vocês devem trabalhar com a massa gelada. Vamos pôr um pouco de massa. Não pode colocar muito farinha de trigo, tá? Que senão vai ressecar. E vamos abrir a massa. Já abriu a nossa massa, agora vamos colocar a nossa margarina. Aqui na lateral a gente vai pôr pra dentro, tá? Esse outro lado do mesmo jeito. Vai puxar esse restante pra cima, tá? Farinha de trigo. Feito isso, vamos levar novamente para a geladeira. Vamos colocar o papel filme. A gente vai fazer esse processo 6 vezes. Thank you.
assim. Deixar na geladeira aproximadamente uns 30 minutos. Pela segunda vez, não adianta vocês pular esse passo, tá, gente? Vocês devem levar sempre na geladeira. Deixar assim pra vocês verem. Vamos pôr por cima. Sim, como fosse um livro, tá, gente? Essa foi a segunda vez. Para vocês marcar, vocês anotam no caderno ou na massa. Faz isso, tá? Vamos colocar o papel filme novamente. Vamos colocar novamente na geladeira aproximadamente 10 minutos. Pela terceira vez. Vamos colocar o papel filme de novo. Então, gente, esse processo falta 3 vezes apenas. É simplesmente isso. Vocês passam o rolo e depois fecha, como fosse um livro, tá? Eu vou terminar essa massa, agora vamos colocar o papel filme, tá? Vou tirar um pedaço para mim assar para vocês verem como ficou. Vamos enrolar. Se estiver grudando, vocês colocam um pouco de farinha de trigo para não grudar, tá? E é isso, tá, gente? A nossa massa já está prontíssima para o ovo. Tendo embalado assim, dura bastante. Depois eu vou estar fazendo salgados com essa massa. E agora eu vou fazer o teste para vocês verem como ficou, tá? Vou levar no fogo. Sacar aqui na lateral, vocês põem outro plástico tal que vocês usaram. Esse resultado é esse, maravilhoso, tá? Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos, tchau, tchau, até o próximo.